Neste vídeo, vamos ver qual é o resultado da divisão de 1 um terço por 5 e dou-vos uma pista. Vamos desenhar a parte de uma unidade que corresponda a 1 um terço e depois dividi-la em 5 secções iguais. Coloquem então o vídeo em pausa e tentem fazer o desenho. Vamos tentar fazer isso juntos e, tal como sugeri, vamos representar 1 um terço. Então vou representar uma unidade por um quadrado, assim. E agora vou dividi-lo em três secções iguais. Vamos assumir que temos três secções iguais. Um terço corresponde a cada uma destas secções iguais. A zona que estou aqui a sombrear corresponde a um terço. E agora quero dividi-la em cinco partes. Quero dividir por cinco. Vamos a isso. Para dividir por cinco vou dividi-la em cinco secções iguais. E se vou dividi-la em cinco secções iguais, vamos logo dividir cada um dos terços em cinco partes iguais. Na prática, o que eu vou fazer é cinco linhas, uma vamos traçar a olho, vai ser aproximado duas, três e depois 4 e 5 secções iguais. Acabei de dividir uma unidade em uma, duas, três, quatro, cinco linhas com Aproximadamente a mesma altura. Se voltar ao meu terço original e o dividir por 5, ficamos com esta porção aqui. Mas a que fração de uma unidade corresponde a esta porção? Bem, o que eu fiz aqui foi dividir uma unidade em 15 porções iguais. E como é que eu sei isso? Vamos contá-las. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ou podemos simplesmente dizer que tínhamos um, dois, três terços e cada um deles foi dividido em uma, duas, três, quatro, cinco linhas iguais. Três vezes cinco é 15. Portanto, cada uma destas porções é um quinzeavos. E um terço a dividir por cinco é apenas uma dessas porções. Então esta porção aqui é um desses 15 avos. Isto vai ser igual a um 1 quinzeavos. E terminamos.